da chegada do presidente agora no Rio Grande do Sul, qual que é a definição? Você imagina nós recebermos o mito no Partido Liberal. Tem tudo a ver, até porque eu disse ao presidente, o ano 2022, o número cabalístico é 22. Disse para ele lá em Bento Gonçalves, depois em Caxias, depois quando fomos para Roraima, e a coisa se consagrou. E hoje é o grande dia, o presidente Bolsonaro traz uma grande causa para nós. Uma definição ideológica do nosso partido caminhar para a consolidação do liberalismo no Brasil. Esse é o caminho, consolidar a liberdade empresarial, a liberdade privada, a liberdade da família, a liberdade do emprego e a liberdade do povo brasileiro. E no Rio Grande do Sul, o governador Onyx? Onyx Lorenzoni já é o nosso pré-candidato a governador de estado. Temos 4 deputados federais entrando, temos vários vereadores de Porto Alegre, inclusive o Bubadra, que está aqui, vereador do PSL. Temos ainda 5 deputados estaduais que vão ingressar no Partido Liberal. A gente era pequenininho, agora vamos ficar grandão. Eu brinco sempre o seguinte, antes a gente administrava a farta, agora nós vamos administrar a fartura. Obrigado.